entenda como funciona a mente de um terrorista. E o que está por trás da destruição do Congresso Nacional pelos bolsonaristas radicais? Fique até o final e conheça a história da burrice. Suas muitas manifestações, o terrorismo é um dos pesadelos da civilização moderna, por seu componente de irracionalidade, amplitude de suas consequências e impossibilidade de prevenção. Sua motivação varia da genuína convicção política à ânsia pessoal de afirmação, mas o resultado é sempre a morte, a mutilação e a destruição. Terrorismo é o uso sistemático do terror ou da violência imprevisível contra regimes políticos, povos ou pessoas para alcançar um fim político, ideológico ou religioso. Primo, eu nunca imaginei subir a rampa! Eu tô subindo a rampa, primo! Olha que coisa mais linda, primo! Olha isso, primo! Olha isso! No passado, as ações terroristas foram realizadas por organizações políticas com ideologias de direita ou de esquerda, grupos étnicos, nacionalistas ou revolucionários e pelos exércitos e polícias secretas de certos governos. Mais tarde, a esses grupos somaram-se os partidários de seitas religiosas fundamentalistas. Imperadores romanos como Tibério usaram o banimento, expropriação de propriedades e execução como meios de desencorajar a oposição a seu governo. A Inquisição espanhola valeu-se da prisão arbitrária, tortura e execução para punir o que considerava heresia religiosa. O uso do terror foi abertamente defendido por Robespierre como forma de incentivar a virtude revolucionária durante a Revolução Francesa, o que levou o período em que teve o domínio político a se chamar Reino do Terror. Que é a porra do STF, cara. Que é a porra do STF. Quem manda aqui nessa porra? Tirar o gás. Que é a porra do STF. Quem manda aqui? Ó. Xandão, sua cabeça de ovo. Aqui, ó. Aqui, ó. Depois da Guerra Civil Americana, sulistas inconformados criaram a organização terrorista Ku Klux Klan para intimidar os negros e os partidários da reconstrução do país. Na
segunda metade do século XIX, o terrorismo foi adotado como prática política pelos anarquistas da Europa Ocidental, Rússia e Estados Unidos, na suposição de que a melhor maneira de realizar a mudança revolucionária social e política era assassinar pessoas em posições de poder. De 1865 a 1905, numerosos reis, presidentes, primeiros-ministros e outros funcionários governamentais foram mortos pelas balas ou bombas dos anarquistas. No século XX, ocorreram grandes mudanças no uso e prática do terrorismo, que se tornou a característica de movimentos políticos de todos os tipos, desde a extrema-direita à esquerda, ambas o mais radical possível que você possa imaginar. Foram criados instrumentos precisos, como armas automáticas e explosivos detonados à distância por dispositivos elétricos ou eletrônicos deram aos terroristas uma nova mobilidade e tornaram mais letais suas ações. O terrorismo foi adotado como virtual política de Estado, embora não reconhecida oficialmente, por regimes totalitários como os da Alemanha de Hitler e a União Soviética de Stalin. Nesses países, os métodos de prisão, tortura e execução foram aplicados sem restrições ou fundamento legal, para criar um clima de medo e encorajar a adesão à ideologia nacional e aos objetivos sociais, econômicos e políticos do regime. O terrorismo identificou-se mais comumente, no entanto, com pessoas ou grupos que tentaram desestabilizar ou derrubar instituições políticas existentes. Foi usado por um ou ambos os lados em conflitos anticolonialistas, entre Irlanda e Reino Unido, Argélia e França, Vietnã e França e depois Vietnã e Estados Unidos, por exemplo, em disputas entre diferentes grupos nacionais sobre a posse contestada de uma pátria, palestinos e Israel. Vamos ao Palácio do Planalto saber os detalhes sobre esse assunto, como é que isso está por lá com a repórter Luana Karen. Oi, Luana, bom dia para você. Olá, Renata, bom dia a todos que nos acompanham aqui na TV Brasil. Pois é, o mundo inteiro está acompanhando cada episódio deste conflito entre Irã e os Estados Unidos. E ontem, o presidente norte-americano fez um pronunciamento comentando sobre este assunto. Donald Trump decidiu reduzir a tensão entre os dois países ao afirmar que não vai revidar militarmente o ataque a bases americanas no Iraque, alegando que não houve mortes de norte-americanos e que o Irã também está recuando. Aqui no Brasil, o presidente Jair Bolsonaro acompanhou o pronunciamento de Donald Trump e disse numa transmissão ao vivo que muita gente acha que o Brasil deveria se omitir nessa questão, mas que o governo se posiciona respeitando a Constituição, que defende a paz e repudia o terrorismo. Vamos ver. Nós temos que seguir as nossas leis. Nós não podemos extrapolar. Mas acredito que a verdade tem que fazer parte do nosso dia a dia, que nós queremos paz no mundo. Que nós queremos paz no mundo. Que nós queremos paz no mundo. Em conflitos entre diferentes credos religiosos, católicos e protestantes na Irlanda do Norte, em conflitos internos entre forças revolucionárias e governos estabelecidos, Malásia, Indonésia, Filipinas, Irã, Nicarágua, El Salvador, Argentina, e em conflitos separatistas, vascos na Espanha, sérvios na Bósnia e Herzegovina e tchétchenos na Rússia. Frequentemente, as vítimas do terror são cidadãos escolhidos ao acaso ou que apenas se encontram inadvertidamente no lugar onde ocorre uma ação terrorista.
Muitos grupos terroristas da Europa contemporânea se assemelham aos anarquistas do século XIX em seu isolamento das principais correntes políticas e a natureza pouco realista de seus objetivos. Sem base de apoio popular, substituem atividades políticas legítimas pela ação violenta, como sequestro de pessoas, desvio de aviões, assassinato de civis e explosão de bombas em lugares públicos. Organizações como a Badermannhof, Alemanha, o Exército Vermelho, Japão, as Brigadas Vermelhas, Itália, a Alfata, Oriente Médio, o Sendero Luminoso, Peru, e a ETA, Espanha, tornaram-se alguns dos mais conhecidos grupos terroristas da segunda metade do século XX. Sua motivação era política e sua atuação foi mais intensa a partir da década de 1970. Na década de 1990, surgiu uma nova modalidade de terrorismo, de impacto ainda maior, o terrorismo de massa, com motivação aparentemente religiosa ou política de cunho fanático. Os progressos tecnológicos e a difusão dos conhecimentos técnicos possibilitam a realização de atos terroristas com o uso de armas químicas, bacteriológicas ou biológicas, que podem disseminar a morte ou a contaminação de doenças em massa nos grandes centros urbanos de qualquer país. As razões ideológicas aparentemente deram lugar ao fanatismo religioso, especialmente dos seguidores de líderes messiânicos que divulgam ideias apocalípticas ou salvacionistas radicais. Se você chegou até aqui, obrigado pela audiência. Se gostou do nosso vídeo, pedimos, por favor, deixe seu like e se inscreva no canal. Assim vocês nos ajudam com nosso trabalho. Fazer conteúdo de qualidade para a internet é um dos trabalhos mais difíceis do mundo atual. Um forte abraço e até a próxima!